nosso talento é animar as pessoas e sermos felizes com o que fazemos. Neste grupo as mulheres estão em força. Que agora é a hora do show das poderosas. Somos Anabela e as Top Girls. Temos entre 16 anos e 59 anos e viemos de Castelo Branco. Estamos aqui para divertir. Nós vamos imaginar que estamos nas nossas festas e fazer o que melhor nós sabemos fazer. Sempre poderosas e seguras. Não é, meninas? Olá, boa noite. Boa noite. E então, como é que a minha amiga se chama? O nome Anabela e Top Girls surgiu porque eu sou a Anabela e precisava de lindas Top Girls e achámos que ficava sonante o nome. Bomba latina, sou pura adrenalina. Criei este grupo há 7, 8 anos atrás. O grupo tinha que ter uma imagem forte, uma imagem de mulheres poderosas, mas mais que isso, que fizessem música ao vivo e que marcassem a diferença. Trazemos um original muito mexido e dinâmico. Então vamos lá ver isto. Força! Tu não vai resistir, tu só vais querer saber de mim. Vou desvendar os teus segredos. Vou ser tudo para sim. Coração, dá-me a mão. Vem voar para outra dimensão. Ninguém precisa ser perfeito, basta o amor que tem no peito. Baila, baila, baila-me. Baila, baila, escucha-me. Baila, baila, baila-me. Hoje tudo pode acontecer. Baila, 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 baila-me. Interessa cultivarmos a criança dentro de nós. Oh, isso é muito bonito. Estou muito obrigado por terem vindo. Obrigado, hein? Mas espero que vocês tenham gostado de estar no palco do Got Talent. Sim, transmitir esta alegria, partilhar é que nos importa em primeiro lugar. Obrigado. Mesmo que o resultado não seja o esperado, seguir o sonho é a motivação de todos os candidatos.